What do you say? Olá! Aí hoje a gente tá aqui pra fazer um vídeo fazendo slime. So, what are we gonna make? Slime! A gente tá aqui hoje pra fazer slime. A gente já colocou a cola porque eu tinha um galão de cola. Então, tipo, eu e ela não ia conseguir colocar a cola. So, Andreia, we were not gonna get a plastic glue by yourself because we had a big jar. So, our mom already put it. Então, a minha mãe já colocou aqui a cola, tá vendo? Já colocou a cola. E aqui a gente tem todas as coisas na mesa. E tipo, a gente vai escolher. Se a gente quiser colocar, tipo, espuma de barbear, pode. Mas aí se a gente não quiser, pra ele ficar mais glossy, não precisa, não é? Então a gente vai escolhendo aí, não é? A gente vai escolhendo essas coisas. Então, vamos começar? So, let's start. Here, Andreia. Então eu vou abrir aqui. Okay, say something. I'm gonna put the shaving cream inside the bowl. Yeah. Primeiro a gente vai colocar aqui a espuma dentro do nosso pote. Eu vou colocar aqui primeiro. I wanna do it too. Here. Aí a gente já também vai colocar. I did it. E passa there. That's enough. Agora a gente vai misturar um pouco. Here. Just do this. Get it? Now mix it. No. Mix it. Okay. Mix it. Now. Agora a gente vai mexer. Vai mexer aqui. Oh, looks like slime already, kind of. Yeah, well, it's not. It's still not slime. Gente, eu vou colocar mais um pouquinho de espuma, porque o meu ainda não tá, tipo, um pouquinho igual o da Andreia. O da Andreia dá mesmo pra ver a espuma. Agora o meu eu coloquei muito pouco. Look, Julia. Uau! Gente, olha o dela. Show it to the camera. Show it to the people. Olha, gente, tá vendo dela? E esse daqui é o meu. A gente vai mexer um pouquinho mais aqui. Mine looks different than yours. Yep. Aí, ó, gente, a gente vai aqui ficar mexendo. Onde a gente começa a falar, I just need to take your time. because I don't need to take your time. This is a messy thing, okay? Then you need to mix it like a lot. Use all of your force you have. Like, do this. Then you see the glue that's around to go off. A gente, eu só disse pra ela pra mexer mais. Now, Andreia, we gotta put cream if we want. Então, agora a gente pode colocar creme se a gente quiser. Do you want to put cream? Yeah. Here, put it. How much? And yeah, that's good. But it's gonna stay too creamy. Espero que tá bom, ele porque assim vai ficar muito But then you have to only put cremoso. 2 drops instead of 100 drops. Aí eu também. Deixa eu ver. Eu vou colocar aqui mais um pouco. Aí, agora deu. A gente agora vai mexer, né? O mixer, Andreia. You do it so fast. A gente vai mexer muito rápido. Ó, gente. Tá vendo? Yeah, those looks nice. That's kind of exciting. Agora a gente já vai colocar o corante, né? You can pick a color. Eu vou pegar a tinta. Pick a color. You can pick any color. I Colocar want aqui, to use blue. Blue. Ela disse que ela quer pegar a cor azul. Eu vou pegar a cor turquesa. Eu amo, gente, a cor turquesa. Oh, let me get it. This is my first time. Yeah, you can just put it. Okay, press it there. And then you mix it, and then if you want to put more, you could. Eu disse pra ela, gente, que pode parar, que aí depois, se ela quiser colocar um pouquinho mais, ela pode. You can leave it at your side if you want. Ó, gente, olha, o meu já tá pegando a cor. Julia, look. Wow, Andreia. Show yours. They want to see it. Nossa, gente, tá demais. Eu vou colocar mais um pouquinho da I'm gonna cor. post this on YouTube. Yes. Ela perguntou, a gente vai postar isso no YouTube. This kind of hard. I've never made slime before. Yeah, well, you're gonna get the way. Ai, gente, o meu já tá pegando a This is my cor. first time making slime and I don't know. Olha, gente, olha o dela. Tá começando a ficar bonita a cor do dela. Wow, Andreia, yours is starting to get a baby blue. A gente, let's mix it quick. Aqui, lá, chefe bem rápido aqui. Ai, olha, gente. Eu vou mexer no Look how fast I'm doing. Wow, yours is already getting the color. And yours? Yeah. Nossa, gente, olha o meu. Yours looks better than mine. No, it's just because we still didn't put the activator on. And you? No. Gente, eu só Look, vou look, colocar look aqui. at the way that's still.
It's kind of hard. It's hard to make slime. Just Here, let me, there? Now let me mix it. Aqui, ó, gente, eu vou aqui ajudar aqui ela a mexer. Here, you can mix it, okay? Eu mexi só um pouquinho pra ela, mas daí depois eu disse, ela pode mexer agora. So, get the things around it. You see, get the, there. Where the things are gonna stay around? And it's not gonna look like slime. Not really. My mom gente, never saw slime before. Never? Yeah. Ela disse que a mãe dela nunca viu slime. My dad is gonna be. What is that? There. Is it food? Now, agora, gente, a gente já vai colocar o borax. Here, get the spoon, then you can mix it better, okay? So then you could go around because the knife is not working. Here, let's do this. Okay? Okay. You know the Karen's watching this. There, now you can mix it better. Now you can mix it better. Here, give the knife to my mom. Aí, gente, a gente deu pra ela outra espuma, outra colher, porque aquela lá não tava dando. Isn't E it agora? all the stuff that's Yeah, here, mix it like this. You see, look, so that's a point. Then, ó, gente, eu também vou fazer exato. Ó, gente, olha a cor do meu. Show it to them. Oh, yours looks so good. Agora a gente já vai colocar o borax. Now we're already gonna put the borax. Do you want that color or do you want to mix it up with another color? mixed it up. Mix it up? Now pick a color. You can pick pink too. Right? Eu disse pra ela que ela pode ficar com essa cor ou ela pode misturar com outra cor. Então ela disse que ela quer misturar. There, you did it? Now you're gonna pour it in just like you poured it in the blue. There. Now you're gonna let me close the blue for you. Eu vou aqui, ó, gente, fechar aqui com a azul aqui pra ela. Aí e eu vou continuar mexendo. Wow. It's so cool. Do I need borax? What? Do I need borax? No, let the color get a little bit more. Do you want to put more of that? More of that? Mas, gente, eu vou aqui continuar I mexendo never meu. saw slime before, so Gente, o dela tá ficando bem legal. Here, show it to them. Ó, ela acabou de colocar outro pingo. Depois a gente vai mostrar, depois que ela terminar de misturar isso. The only thing I saw is clay. Clay? Yeah, that one. Yeah, okay, now let's mix it up. Quick. Wow, Andreia, yours is turning into pink. Amiga, ela tá virando rosa, produção. Oh, no, wait, it's turning purple, actually. Gente, o dela tá virando roxo. What's horseshoe? It's purple. Show it to them. Olha, gente, olha que demais. O dela tá ficando. Yeah, Wow. borax now. Yep. Agora a gente vai colocar borax. Here, do you want to put it? Yeah. Okay. I think You're gonna press that. Press it hard. There. Oh, actually, you can put more. More? More. There. Now mix it, and then after, if you see you need more, then you're putting in more. Ó, gente, eu também vou colocar aqui o borax. E depois, se eu precisar, eu também vou colocar mais. Julia, do you think my mom's gonna be happy that I have slime? Yep. Ela diz assim, Julia, você acha que minha mãe vai ficar feliz que eu tenho slime? I think my dad is gonna be like, what's that? Is it food? Can I eat it? And Ela disse que o pai dela vai achar que é comida. Eu disse isso. it's so good. I love it. Gente, ela disse que ela amou. Here, you can put more borax. I'm obsessed with slime. Now we're gonna mix it more. Agora a gente vai mexer. You need to mix it like a water, okay, Andrea? See how mine's getting? A gente vai jogar. Now it's getting it. Mix it a little bit more harder. Okay? So, because you want your slime to get mixed in. My mom never thought I made slime before, but I forgot how to make it look. Gente, ela disse que ela já fez o slime, só que ela esqueceu como fazer, sabe? Ela esqueceu todos os ingredientes que precisa colocar. Here, I'm gonna put more borax. A gente vai colocar mais borax. It does. It looks like water. I know Like it you put it on does. your hair. No, but it's... Oh, gente, olha bem, watch. It's so cool. You can mix it up like... Gente, eu vou colocar um pouquinho mais de borax, porque o meu tá dando. E o dela ainda tá meio, sabe? There, now, you see, now yours is getting. Aqui, a gente vai secar um pouquinho de borax. I know I'm dirty. Ai, não, ela não tá ficando suja. Aí eu disse, você não tá mesmo. Nem eu. Ó, gente, olha aqui o meu. Deixa eu te dar. Coisa dela. After you can after, yeah. Eu vou cair, mas aí eu disse, depois eu vou pegar. The food coming. Good thing it's not like I didn't push it. It was like. Aí, agora a gente vai continuar mexendo, né? Porque também colocar muito borax também não é bom. Assim, nosso slime pode ficar duro. Já deu ponto, agora a gente vai mexer com a mão. Então, a gente, tá vendo? O meu virou um turquesa muito bonito e o dela virou um roxo também, gente. Tipo,
demais. hand. Deixa eu colocar aqui aqui na minha mão. Yeah, Andrea, you can mix it up. Here, let me put for you borax too. Got my hand. Now you can mix it like a lot, okay? Gente, eu não sei porquê, mas eu tô sentindo que esse slime vai ficar ótimo. My hands are getting dirty. Ele já tá, tipo... Yeah, your hands are supposed to get dirty. It's slime, so like your hands are gonna get dirty somehow. Yeah, because you can't make slime without getting dirty. Gente, ela tá falando, ai, minha mão tá toda suja. Eu disse, a mão, quando tá fazendo slime, a mão vai fazer. Elbows and no spoons. Here, let me put it on you because you... It feels Here, stick. Here, try to get the one that's on your hand out of your hand, okay? Yeah, that's so Like you're gonna pull it with this. Here, let me help you. See? Yeah, they're getting dirty too. No, it's alright. Let's try slime. Here, put it on slime. But with the hand turned. No, wait. Let me put more boards for you. Here, do this. Because then, here, do this, that. There, you see? Look at my hand, it's getting clean again. Yeah, just continue doing it. He's putting on my arm. Sorry. It's okay. Aí eu disse assim, ó, gente, pra ir puxando assim, pra desgrudar a mão dela. Go, Andrea. You can go. Yeah. Olha, gente, olha o meu. Ai, o meu já tá começando a dar. This is the better way. We don't want our slimes to get mixed. Okay, continue doing it now with the other hand. You see that hand's still... And to go this Here, look, this is how I do it. You totally don't need to do that. Gente, eu tô aqui dando aqui umas dicas pra slime sair da mão dela, pra ela também começar a mexer com esse daí, mais ficar na mesa. Assim não vai dar, então... Olha, gente, já depois já consegui já apertar aqui o meu. Olha, look, I'm turning ready up. De tanto mexer, conseguimos deixar no ponto, ó, gente. Olha o da Andreia, não tá mais gritando mais. Olha o meu, ele tá bem turquesa mesmo. Então, gente, foi esse vídeo. Se vocês gostaram, cliquem no gostei. Não esqueça de se inscrever no meu canal. Um beijinho da Julinha para todos vocês e tchau. Até o próximo vídeo. Say bye, Andreia. Say tchau. Tchau. Aí. Ó, gente. I just gave them a kiss.